Boa noite, pessoal, tudo bem? Meu nome é Washington, sou advogado. Encontrei no convívio e no adestramento dos cães uma fonte de desestresse, né? De aliviar o estresse causado pela rotina da advocacia e já realizei cursos com os principais treinadores do Brasil, e entre eles o Caio Alexandre, que esteve aqui na Bahia e fez o seminário Hipodiase, no qual ele, de forma muito clara, precisa e sem guardar segredos, evidencia toda a sua metodologia para obter o máximo de resultado do cão no que diz respeito às seções, né, de faro, proteção e obediência. Ele simplesmente não guarda segredos. Ele passa a técnica dele realmente e toda a metodologia que ele utiliza ali, desde de filhote até o cão ser titulado e a manutenção também, para chegar até o Hipo 3 e para o cão competir. É um excelente seminário, é uma pessoa que é clara e transparente, que sempre vem dando suporte para as pessoas que fizeram o curso, explicando as posições, explicando os métodos que a gente vem utilizando no treinamento após o curso, se estão corretos ou não, e dando um suporte pós-venda do curso que eu nunca vi igual, entendeu? Uma pessoa muito simples e que fala a linguagem que é para todos. Da pessoa mais humilde a mais culta, ela vai entender plenamente o que é que ele está querendo passar, inclusive com a ilustração, com vídeos, fazendo a imagem dos exercícios. Então, foi um curso, um seminário que valeu muito a pena, que todos aqui da Bahia gostaram muito. Eu fui o organizador do seminário dele aqui. Já senti uma expectativa muito grande para o seminário que ia ser realizado aqui, e o seminário, graças a Deus, e ao Caio, né? A tranquilidade, a serenidade do Caio em passar todo o seu conhecimento foi um sucesso. E nós estamos esperando, no próximo ano, o retorno do Caio e para ver, né, o resultado, para avaliar o resultado das técnicas que a gente começou a desenvolver nos cães e aprimorar. Então, muito obrigado, Caio. Muito obrigado, Flávia. E aguardamos vocês aqui no próximo ano. Valeu, muito obrigado.